No mês de janeiro, a Leiria TV alcançou um universo de 200 mil pessoas nas diversas plataformas. Website, meu canal, YouTube, Instagram e o Facebook. Só no Facebook temos 109.808 visualizações, mais de 65 mil minutos visualizados e alcançamos 189.616 pessoas. Obrigado pela confiança. Juntos colocamos a região em primeiro.